Olha, a bobinadeira eu consegui fazer ela antes mesmo de rolar o primeiro motor, né? Aí depois eu tava enrolando transformador com ela, porque o motor não tava dando conta. Mas, ó, foi usado uma peça, um quadro de bicicleta com velocímetro, polia de máquina de lavar. E, inicialmente, eu tinha colocado o motor de máquina, só que eu não conseguia controlar a velocidade dele. Eu já havia meio rápido e ficava por isso mesmo, né? Aí eu coloquei um motorzinho de liquidificador e coloquei um Jimmy. Aí é só acelerar aqui, ó. E também tá a segunda que eu fiz que é mais forte ainda, que eu faço mais de transformador com ela. Esse contador aqui eu coloco nela quando eu vou usar, ó. Isso aqui também é feito de sucata, motor de máquina, de lavar, motor de tanque, na verdade.